Salve, Roberta, salve a todos. Estamos aqui hoje com o desenho, como se constitui o transbordar, a transbordar, a obra da Roberta Carvalho, que é feita aqui para VX Lab, e ela é uma obra multimídia, mas também transmídia, de muitas confluências, e eu acho que fluências e confluências têm muito a ver com esse trabalho que está sendo desenvolvido pela Roberta, que está na Praça da Nascente, é isso, Roberto? Exatamente, Praça da Nascente, aqui na próxima Avenida Pompeia, na Zona Oeste, que é onde eu moro, né? É ao redor da minha casa. E é uma praça que tem uma nascente de rio, quer dizer, várias nascentes. Paulinho, quando eu me mudei aqui para o nosso bairro, né? E aí eu fui entendendo a história dos rios aqui do bairro, o Riacho da Água Preta, né? E tantos outros que São Paulo tem. Que são rios que foram completamente oprimidos, né? Foram, soterrados, mas muitos deles estão aí, né? Aqui tem uma nascente de rio, ali no bueiro onde a gente colou, perto da escadaria, o rio passa ali embaixo, né, dos nossos pés. E eu achei muito chocante, assim, quando eu vim morar aqui e comecei a entender essa dinâmica, né, da urbanização dessa cidade, que oprimiu, que suprimiu esses rios, esses elementos da sua história, sabe? E eu comecei a refletir muito sobre isso. E assim, eu já tinha uma quantidade de imagens que falavam sobre isso, né? Eu sou de Belém, e Belém é uma cidade composta percentualmente muito mais por água do que por terra. Então o rio ele pulsa muito no meio da cidade e faz parte da história, da maneira de se alimentar, da maneira de se deslocar. Então quando eu vi isso tudo em São Paulo, né, sem falar do Rio Pinheiro, do Rio Tietê, quando eu vi isso tudo eu fiquei muito tocada, sabe, por essa questão. E aí quando foi em março de 2020, logo no início dessa questão da pandemia e tudo mais, e de ficar em casa, e tipo, a sacada da minha casa, ela dá de frente para essa praça aqui que a gente tá, que é a Praça da Nascente. E olhando esse entorno, pensando sobre essa relação com os rios, eu comecei a fazer umas projeções da minha janela, e essas projeções eram essas imagens dessas águas grandes da Amazônia que eu havia olá. Que eu havia captado ao longo desses anos aí de trabalho, lá pela minha região. E sempre isso me instigou, mas nunca usei essas águas, essas imagens para nada. Era meio que um banco assim que eu tinha de águas. E aí, nesse momento dessas projeções, eu comecei a fazer a utilização dessas águas, né? Dessas imagens dessas águas. E comecei a projetar, ele vai comer a cola. Comecei a projetar nos prédios aqui ao redor da Praça da Nascente. E aí comecei essa pesquisa mesmo de maneira muito experimental, projetando, sentindo, entendendo, descendo aqui de vez em quando, né, com todos os cuidados e conversando com os vizinhos aqui ao redor. E essa coisa desse transbordamento, né, dessas águas foi algo que ficou me atravessando e eu fui desenvolvendo. E aí essa proposta desse projeto, que é o Transbordar, ele já traz essa outra relação com outras mídias, né? Além da projeção, a gente tem a questão da realidade aumentada, em que você usa um aplicativo para encontrar nessas imagens uma outra informação, né? Uma outra camada, né? De imagem, de vídeo, que diz respeito a essa questão dos rios, né? Então, passa um rio por aqui é uma maneira poética de se pensar sobre isso, mas também uma reflexão crítica, né, sobre a história dos rios na nossa cidade, nas cidades do Brasil, nas cidades do mundo. E, enfim, esse trabalho eu acho que ele tem um pouco dessa reflexão. Ô, Roberta, então, você tocou nesse ponto que é o cerne do
do Avestislab, que são essas confluências, essas transições, essas fronteiras entre mídias. Então, ele está no online, ele está no offline, ele está na rua, está na praça, está na internet e também tem esse eco com o espaço de projeção, entre o espaço virtualizado, imaterial e o material, né? Isso é uma convicção de seguir, de manter esses diálogos entre esses meios. Como que é? Sem dúvida, eu acho que isso foi meio que nascendo, né? A partir do momento em que eu comecei a realizar essas projeções já se desdobraram na realidade aumentada, trazendo essa força das águas também para dentro de uma pesquisa recente de realidade aumentada, a partir de um aplicativo chamado Amazônia Aumentada, que é um aplicativo que eu criei justamente como uma proposta de interação com imagens fotográficas. E aí hoje eu estou experimentando colar esses lambes na rua, né, como uma ideia de uma espécie de aderência material, né, a essas paredes daqui da praça, ao redor da praça, com essas imagens que você tem acesso à realidade aumentada, com frases também que falam sobre a presença dos rios. Então, a ideia com certeza é criar essa confluência entre as mídias. E tem a internet também, né, que nessa edição especialmente que eu estou fazendo para o AVX, a gente está fazendo dentro do site do AVX Lab, tem uma página específica do projeto do Transbordar que contém essas imagens, né, numa composição quase que como um fluxo de rio de imagens e textos e links, onde você também utiliza o aplicativo de realidade aumentada para interagir com essas imagens, com esses trabalhos. Muito bacana. Isso é uma forma. Você vê o realidade aumentada como uma forma de se inserir também, de dialogar com o circuito da arte, uma vez que isso pode gerar uma impressão, gera um objeto, gera algo mais tangível do ponto de vista da arte, do circuito da arte, do sistema da arte. Então, acredito que a realidade aumentada ela é uma maneira interessante da gente até pensar a utilização dos smartphones, dos celulares que estão na mão das pessoas, né? Eu acredito muito na arte como uma forma de criar novas possibilidades de leitura para a realidade, para as coisas e para a própria arte. Então, eu penso que a coisa da realidade aumentada, né, a possibilidade da realidade aumentada abre esse espaço para que as pessoas interajam com aquele objeto, com aquela fotografia, com aquele lambe, né, tendo a possibilidade de ter outras leituras em cima daquela imagem. Então, eu acredito muito nesse caminho, né? Falando um pouquinho de circuito de arte, de fato, eu acho que as projeções, né, elas realmente são um pouco elas não são muito bem assimiladas, né, dentro desse circuito da arte, desse sistema de Exato. arte que a gente fala. E talvez a realidade aumentada seja uma forma também de criar uma espécie de objeto, né, de relacionar esses dispositivos a esse objeto. Eu não vejo isso como uma coisa, eu vejo isso como uma boa saída, eu vejo isso como uma coisa interessante, em que a gente leva, né, outras possibilidades de leitura para o nosso trabalho. Então, eu penso que tem esse caminho também. Super. O seu trabalho, Roberta, esse especificamente, ele meio que conflui diversas das expressões que você vem trabalhando nos últimos tempos, né? Como é que você imagina essa conexão entre a realidade aumentada, a praça, a projeção? Como é que ele se apresenta no seu trabalho e como é que você se sente em relação a essa conexão? Então, eu acredito muito nesses atravessamentos, sabe, Demétrio? Eu acho que esse lugar me atravessa, a história desse lugar me atravessa, a história que está oculta desse lugar também me atravessa. E aí eu penso que as mídias que eu trabalho, né, as imagens que eu trago, também atravessam esse lugar. Então, eu penso muito nessa ideia dessas temporalidades que se atravessam, sabe? Do trabalho artístico em relação ao lugar, às pessoas que estão aqui. Em relação a mim também, me construindo dentro dessa cidade. Então, acho que a palavra é essa, é atravessamento, transbordamento mesmo.
a partir dos do lambes, né, eles estão fixados em alguns lugares aqui ao redor da praça, então você tem esses QR Codes, né, que estão fixados junto com as imagens. A partir do momento que você acessa o código QR, você vai instalar o aplicativo que tem para Android e para iPhone. Do momento que você instala e você abre o aplicativo, você aponta para as imagens, daí que você tem o acesso à realidade aumentada. Então, a realidade aumentada ela está inserida na imagem, né? Ela não está inserida no código QR. O código QR é para você baixar o aplicativo. Isso é muito importante, porque torna importante das pessoas saberem se relacionarem, porque muitos não conseguem muito interagir com um código, mas com a imagem se interage visualmente e quando se percebe que o aplicativo está interagindo com a imagem, que há algo codificado ali, é uma nova, novo nível de descoberta, né? Muito bacana. Sim, é verdade. É verdade, porque, no fundo, a realidade aumentada ela se baseia na própria imagem para criar uma outra camada de movimento, de informação em cima dela. Então, existe a presença da imagem também na realidade aumentada, a imagem que está aqui, né, impressa. Então, esse jogo aí de realidades é que constrói mesmo essa ideia, né, do trabalho, ou seja, a imagem é o disparador. E o mais interessante é que a imagem ela complementa o ambiente também. Ele realmente tem tudo a ver, né? Você pega um pedaço ali que é uma... Ele quase está camuflado no ambiente. Exato. Mas essa imagem... Como é? Fala aí. Não, eu ia dizer que isso é interessante de experimentar a questão do lambe, né? Porque, de fato, essa aderência nas paredes, literalmente, faz com que essa imagem comece a se misturar mesmo com esse ambiente todo, né? Isso é bonito de ver, assim. E a gente colou em vários lugares aqui ao redor, no meio de uma escadaria, né? E sempre com essa ideia de que por aqui passa um rio. É uma reflexão poética, né? Nem tanto exatamente aqui passava um rio, né? Mas aqui ao nosso redor passava um rio. E quantos rios não passam, perto da gente, a gente não vê, né? Então, eu acho que o trabalho fala um pouco sobre isso. Sobre lindão. Muito bem, Roberta. Prazer. Prazer também. Trabalho para o AVX Jovem. Obrigada pela oportunidade de experimentar. Eu acho que isso é uma das coisas mais legais do AVX Lab, essa oportunidade de se experimentar, de trazer coisas que você ainda não produziu, esse encorajamento, essa, né, essa troca de ideia também é super bacana. Então, super agradeço o convite e transbordemos.